Olá pessoal do canal Peito Florense, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui pessoal. A Feira do Galo aqui em São Vicente, Pernambuco. Feira essa que acontece aqui pessoal, todas as terça-feiras. Esse é o gado que a gente vai registrar para vocês aí pessoal, beleza? Inscreve no canal, curta, compartilhe, dê seu joinha para fortalecer nosso trabalho aí, viu? E a gente vai falar aqui do patrocínio, pessoal. Logo em seguida a gente já começa a pesquisa, beleza? A gente tá com o apoio aí da Tony Cal Peça, lá de Afogada em Gazeira, né? Que trabalha com peças nacionais importadas, lataria, acessórios, faróis, lanterna e tudo mais. Prestando de peça pro seu carro aí você vai encontrar na Tony Cal Peça. E também estamos com o apoio aqui, pessoal, da Ina Rações, Ina Itapetim Nutrição Animal aqui de Itapetim. Ina é uma empresa aí que vem se destacando aí, pessoal, no ramo aí Nutrição Animal. Peça de ração de qualidade você vai encontrar na Ina, nosso amigo Jair. E também estamos com apoio aqui da DF Trator, né? Que trabalha com terraplanagem, desmatamento e barragem. Prestando desse serviço aí, é só ligar pro nosso amigo Alex, beleza, pessoal? Forte abraço, homem da Moto Pé Silva, Figuri Silva, Dodô Divulgação, Espeito Samir da PCL, Sandro Valério Quiosque, VS Lanche, Fabiano Bulos, lá de Japtacá. E vamos dar início à pesquisa aqui. Feira de São Vicente aí, pessoal. Beleza? Ainda é cedo, ó. O movimento ainda tá assim, ó. Beleza? E a vocês aí, ó, deixa seu joinha, curta e compartilha aí. Vamos pro vídeo. Olha pessoal, estamos aqui no curral da Ita aqui, ó. Tá com três pares aqui de bezerro, né, Laura? Aqui, ó. Olha aí, ó. Três pares aqui de bezerro aqui. Deixa eu soltar também aqui pra vocês. Bezerro aí, bom. Tem alguma moça de carrinho? Essa ali é bem passadinha e aquela lá é massa pronta. Essa aqui é bem passadinha, né? É. E essa aqui é mansa pronta, pessoal. Olha, olha aí. Pode encoxar ali lá, que é bem mansinho. Olha. Olha aí, pessoal. Dois bezerros lindos aqui, né? Essa aqui é mansa de caos já, pessoal. Olha. Essa outra parede aqui. Olha. Olha aí. Tá pedindo quanto nessa parede, hein? 7.800. Olha, pessoal. 7.800 aqui nessa parede aqui. 7.800 bem mansinha, tá? Se eu botar na mão ali, ele lambendo. 7.800. E aí, meu patrão, tá bonzinho? 7.800 aqui, pessoal, essa aqui. E essa de lá, qual o preço de lá? 5.800. Essa aqui, pessoal, 5.800. E essa outra aqui? 5.500. E essa aqui, pessoal, 5.500 aqui, ó. Olha aí, 5.500 aqui, viu pessoal? Na feira de São Vicente, feira essa que acontece todas as terça-feiras aqui, viu pessoal? Beleza? Então você vai deixar o contato aqui. Quer deixar o contato, hein? 9629-3569. É 87, é o DDD? 87. Se tem interessado aí, é só ligar pra ele aí, viu? Beleza? Vamos seguindo aí. Olha pessoal, bezerro aqui nessa amiga batata aqui. Olha aí, pessoal. É dois machos e uma fêmea. Olha aí, dois machos e uma fêmea. Dois garrotes, né, Laura? E a novinha. Olha aí. Qual os preços aqui, hein, Batata? 5.800 e 1.600. 5.800 e 1.600 a novilha lá. Olha aí, pessoal. Temos o nosso amigo Batata aqui. Ô, Batata, quer deixar o contato, Batata? 99-63-8909. 99-63-8909. 87. Nosso amigo Batata. Olha pessoal, se tem interessado aí, não galera, é só ligar pra ele. Olha aí pessoal, estamos aqui no curral do nosso amigo Raposo do gado, viu? Olha aí, gado do nosso amigo Raposo aí. Ó, Raposo, só tem uma fêmea aqui ou duas? As duas aqui, né? Olha pessoal. Essa aqui é a fêmea. Um bezerro fêmea aqui. E dois machos. É. Olha, esse aqui. E esse outro aqui também, ó. Um garrotão bom aí, viu? Um gado bom passou aqui, viu? Nosso amigo aqui, Raposo do Gado. E os preços aqui, Raposo? Essas bezerras é a 1.400. E essa mais pequena, 1.700. O garroto 2.700. E aquele outro 2.700 esse aqui? É. O outro 1.600. 1.600 de lá, pessoal. E aí? Olha aí, pessoal. Esse aqui é o gado do nosso amigo Raposo. Olha.
Lá do nosso amigo Raposo, aproveitando aí, mandando um forte abraço nosso amigo Nardão. Tá pertinho, João Deus, né? Ô, Raposo, quer? Eu sei. E aí? Até aí, pra gente pedir o contato dele aí, pessoal. Diz aí, deu contato? 9665-7613. Falar com nosso amigo Raposo. Da hora. É isso aí. Junto e misturado. Valeu, viu? Cadê Vinícius hoje, não? Vinícius não, foi pro colégio. Alô, Naldão, chega-te embora, Naldão. Tu tá mais perto agora, potência forte. É isso aí. Chega pra cá, Naldão. Interessa lá e ligar pro nosso amigo Raposo aí, viu? Tem um garrote ali. Entrando no curral aí, pessoal. Amigo aí, ó. Jaisson, nosso amigo Tico, tá por aqui também fazendo essa filmagem aí hoje, pessoal. Na Feira de São Vicente. Parei aqui, uma loja muito bonita, viu? Vamos lá. Olha aí. Olha aí, pessoal. Parei aqui, ó. Ainda são dois bezerros ainda, são novinhos. Não, bezerro sem muda, não tem muda não. Ainda tem muda não, pessoal. Bem novinho aqui, manso de carro, pronto já, né? Carro de arado, tudo. Olha aí, pessoal. Aí manso, quando caiu do chão já tava manso. Puxa aí de frente aqui pra gente ver aqui, ó. Olha. Será que são lindas? Aí tá pedindo quanto nessa parede? Olha, pessoal, a pedida aqui, ó. 9.500 aqui, viu? 9.500 aqui. Agora são dois bezerros ainda, não tem muda não. Olha aí, ó. Manso pronto aqui, viu? Essa vaquinha também é tua? E a vaquinha é quanto essa vaquinha? Parede. 6.000. Aí, essa vaquinha parede aí, ó. 6.000 reais aí. Uma bezerra. E a média de leite, hein? 10, 12, 13, aí depende do que o cara deve comer ela da leite. Depende do trato, né? Bem macio. Não precisa nem piar ela. Vem, pessoal. Quantas crias já tem uma vaga dessa? Tu sabes aí? Na média de umas 4 a 5 crias. É 4 a 5 crias já. Bem sadio, pessoal. Tá. Quer deixar teu contato? 87 988 75 71 51. Falar com? Nenê José Martins, Santa Terezinha, Pernambuco. É isso aí. É 87, né, Nenê? 87. É isso aí. Que é interessante aí, pessoal. Na parede lá. Ainda tem um chorinho ainda na parede, né? Tem um chorinho ainda. Na parede lá, 9.500, né? Tá pedindo. Na vaca tem um chorinho nos bois. E tem a vaca também aqui, pessoal. Beleza? Interessado, só ligar pra ele aí. Olha aí, pessoal, estamos aqui no quarto, nossa amiga aqui, o Cizinho aqui, ó. Boiatinho aí, ó. Tem esse boiatinho aqui, pessoal, tem outro aqui. Tem alguma fêmea no meio? Tem, só tem dois machos, viu? Tem esse ali e esse aqui. E né? Esse aqui, né? É. Então tá aqui tudo fêmea, fêmea, pessoal. Tem? Três fêmeas. Tá bom pra solta aí, viu? É. Três garrotonas. O garrote só o que tá amarrado e esse aqui, pessoal. É, o garrote de manso é o amarrado e esse bezerrinho. E o preço aqui, hein? Esse aqui é 1.800. Ó, é 1.800, pessoal, esse aqui. Esse garrote tem manso é 2.000. 2.000 que tá amarrado ali. E as garrotas? As garrotas essa é 2 e as outras é a 1.650. Aqui é a 2 e a outra 1.650. É. Deixa eu ver se passar aqui também. Uma garrotinha boa aí, ó. Uma garrota boa. Garrota boa aqui, viu? Né? É isso aí, vou filmar aqui de cima também pra gente ver. Olha aí. Quer deixar o contato? Hein? O contato é 981-76-1070. É isso aí. 87 DDD, não é isso? É, DDD. Interessa aí. Quero mandar um alô aí pra todo mundo de São Paulo, viu? Que estão vindo agora no final do ano, Clécin. A turma toda, viu? Mandar um alô pra eles aí. A turma de Itaperuá, viu? Na valeu, hora. Meu. Valeu. E ali é meu compadre Gerardo do Gado, viu? Lá do Gerardo tá ali, aí seu Gerardo, tá bom? É. Primeira, né? É. Primeira. Olha na feira, né? É, valeu, feira de São Vicente, pessoal. É. Feira de São Vicente. Essa porra do nosso amigo Nilo aqui, ó. Esse bezerro nela, olha aqui. Esse bezerro nela, olha aqui, bom aí, pessoal. Gostar como aí, ó, bezerra? A 2.700. A 2.700, um pelo outro? É. Olha, pessoal.
cerrada boa aqui, ó. 2.700 um pelo outro aqui, viu? Nossa amiga aí. Não tem preço pra vender. Não tem preço pra vender, viu, pessoal? Esse é a pedida aí. Quer deixar teu contato? 99 29 77 54. É 87 DDD? 87. Olha, pessoal, tem interessado aí, ó, bezerrada aí, falar com nosso amigo Nildo aí. Tem 9 aqui, né, Nildo? É 9. 9, né? É isso aí. Olha aí. Nunca, essa vermelha aqui é quanto, essa aqui? 2.300. 2.300. Aí a de lá? 3.300. 3.300. 3.400. E 3.400, pessoal. E aquele touro que tá lá embaixo é 2.100. 2.100 que tá ali no curral? É. E aí, olha aí, pessoal. Tem um bezerro aqui que ele falou. É. Isso aqui, ó. 2.100 aí, ó. Beleza, pessoal? Vamos lá. Tá manjadinha essa aqui? Tá. Olha aí, pessoal. Tá bem manjadinha aqui, viu? Ela veio de onde? Olha. E do Raca do Damião, Juan Maria ali. Quer deixar o contato se alguma pessoa interessante? Eu sou rindo de decorar. Só que na feira mesmo, né? É. Como é o nome do amigo? Neilson. Neilson. Neilson, obrigado aí, viu? Obrigado. Obrigado ali, é meu, aqueles do Raca também. Olha aí, pessoal, já estamos aqui no quadro do nosso amigo Caça aqui, pessoal. Olha aí, ó. No caso, esses três curral aqui é teu? É. Olha aí, pessoal. Nosso amigo Cássio aqui, ó. Aquele gado do lado de lá. Aquele touro também lá, ó. Isso. Olha lá o touro. Aquele lá eu já vendi, mas era meu também. Já foi vendido, né? O touro e o bezerro também? O bezerrinho eu vendi. Já foi vendido, graças aqueles a Deus. Já saiu o negócio na feira, tá vendo, pessoal? Vendi e botei pra lá. Tem esses três aqui? É... Esses três aí. É uma fêmea e dois machos? É, essa eu não via buzerar e aqueles dois machos ali. E os preços aqui? O preço... É 2.300 cada um desses daí, é um pelo outro, o lavrado e o... É a 2.300. Esse e o de lá, é a 2.300. 2.300. E a nuvia também é a 2.300. A 2.300 aqui, pessoal. É. Aí essa nuvia aqui, ó, 1.700. 1.700. Aquela nuvia grande lá, 2.300. 2.300, aquela maior, né? É. Esse bezerrinho, 1.100. 1.100 aqui o bezerrinho. E os dois Nelório branquinho, que é esse e o maior lá, é 5.200, acho. 5.200 os dois. É, esse dois. Aqui com um o maior lá, viu? Esse é o galo aqui do nosso amigo Cássio aí, ó. E esse Nelório maior aqui, esse branco. Esse é o galo do nosso amigo Cássio. Cássio, diz teu contato aí, Cássio. É 87-9821-9620. Viu, isso, Pedro? Isso aí, falar com o nosso amigo Cássio. Fala Cássio, com o Cássio. Obrigado aí mais uma obrigado, vez. Obrigado, Pedro. Tamo às também. Tudo de bom, viu? Interessado aí, viu, pessoal? Pra entrar em contato com o nosso amigo Cássio aí. Olha, pessoal, estamos aqui no curral do nosso amigo Dema. Bom dia, Dema. Primeiro, né, Dema? Olha aí, pessoal. Duas fêmeas e um macho, né, Dema? Duas fêmeas e um macho, eu vendi uma paridade. Olha aí, pessoal. Esse aqui é o gado do nosso amigo Dema. Touro muito lindo ali, pessoal. Tava vendo ele aqui agora, é lindo demais, viu? Olha. Muito brabo, não, Dema? Não, é bem assim, velho. Olha, o touro aqui, ó. Vou passar meu telefone pro velhinho ali que eu vendi lá. Duas fêmeas. Pode ir lá, Dema, pode ir lá. A gente, até quando ele vai ali, pessoal, a gente vai registrando aqui, ó. Olha. Fala, Pedro. E aí, tudo bom? É bom? Primeira. Vou mostrar pra vocês aí. Duas fêmeas aqui, pessoal, e um macho. Olha o touro. Essa aqui é mansa. Olha o touro. O touro tá vindo pra cá, não sei se é brabo, acho que é mansa. Tem mais gado aqui, ó, na frente, mas acho que já foi vendido. Nosso amigo dele. Deixa o Neymar vir aqui pra gente ver o preço aqui. Essa vaquinha. Essa aqui, 2 mil, né? Depois 4.500, a novinha 2.500 e já vendi um ali por 4.500, a vaquinha, parede. 4.500. Olha aí, pessoal, isso aqui é o gado do nosso amigo Dema aí, o preço que ele falou aí, ó, tá vendo? É bem mansinho, né, Dema? É bem mansinho, é bem mansinho aí, pessoal. Novilho aqui, ó. Mas de desse preço foi papito. Não, é pra ele. Olha, Dema, diz teu contato rapidinho aqui pra não atrapalhar vocês. 357, Pedro. Fala com o nosso amigo Dema. Fala com Dema. Tá negociando um touro ramarreiro aí? É. É um touro muito bom, viu, pessoal? Certeza que o Dema vai vender ele aqui, ó. É muito bom demais, viu? Olha aí.
Música